Passa tapete. Tapete, tapete. Nossa, nós vamos matar, ganhar sem atirar. Ô, dog, cara. Olha lá. Ligou o G27. Agora vai voltar pra esquerda. Não, não, e para de fazer isso com o moleque, velho. Sério mesmo, velho. Oh, coitado, velho. Oh, o cara não acerta tiro no meu olho. Ah, ele é. Ele faz isso aqui, ó. Acelerador, velho. Nossa, ele deu reto ainda, velho. Você não fez isso, velho. Nossa, cara. Você não fez isso, não, cara. Pô, foi, velho. Que maldade você fez comigo, cara. Por quê? Toma só, calma, calma. Guardo. Ela dormiu, viu? Ela dormiu, velho. Aqui acabou, ela dormiu, não é nem brincadeira. Mas ela tá. Eles falam: Doris! Ai, Jesus! Ela acordou. Acordou. Juntou? A bota tá quebrada, tá? Ó, vou fazer a primeira. Faz essa ponte tabelada, prata. E banga. Banga muito. Me derrubaram. Madeira. Faz a ponte tabelada, alguém faz a ponte tabelada. Smoke ponte tabelada. Não tem. Tem, o Benat tem. Vai. Cliquei. Acabou a smoke, a gente demorou muito, cara. Ah, meu. Tem default. Que isso? Nossa. Tá maluco, STG. Manda pra Valve, velho. Tá é doido, mano. Ave Maria. Calminha, velho. 1:05. Major foi pra cima do Turtle. Plano de jogo, mais uma vez, ó. Plano é B, jogo, B, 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 B. C4 vai ser plantada. Ó, caiu. Sai fora, velho. Cara, é duro. Vai guardar essa arma, porra! Ah, tá de brincadeira, cara. Na moral, porra! É duro, velho. Oi! Me derrubaram aqui! Boa, ó. Vai. Toma, marreco! Renato, jogou. Eu só parei a mira, velho. Vou flechar, todo mundo vai comer. Já para de beitar, Vitor. Já vai lá, Vitor. Isso. Quando o Liminha atirar, é a hora. Eu vou flechar. Espera a minha flecha. Tirei. Flechei. Cego. Nossa senhora, foi mal. E hoje ele me mandou uma mensagem pedindo dinheiro pra ir no McDonald's. Aí eu falei que não tinha. Vocês querem ouvir a resposta dele, véi? Eu falei que não tinha dinheiro pra ir no McDonald's. Vou colocar pra vocês a resposta dele, véi. Eu não acreditei quando eu ouvi, mano. Escuta isso daqui, rapaziada. O Christopher com 5 anos de idade. Olha isso daqui, velho. É essa, mano? Eu vou baixar o volume pra vocês ouvirem de novo, porque eu acho que vocês não ouviram direito, velho. Eu vou colocar de novo, velho. Você não tem dinheiro, vai trabalhar, é foda. Você não tem dinheiro, não quer trabalhar pra ganhar? 5 anos, velho! Falou que é foda eu não ter dinheiro pra ele no McDonald's! Aí eu tive que mandar uma mensagem pra mãe dele pra ela trocar umas ideias com ele, né, velho? Aqui, estava com saudade de você, lembra quando a gente saia pra jogar bola, você sempre se machucava com a bola. Olha ali, ó. Vai. Eu vou pagar primeiro pulo, bora. Nossa, que nil, velho. Ai!
O cara sumiu, velho. O professor Girafales. Não pegou a C4, meu querido. É, valeu. Tem tempo. Nossa, cara, demais. Caralho, que dente, velho. Falando, tem 10 segundos de delay na live, isso que é bom, velho. Eu fico muito grato quem puder fazer isso, mano. Gigi aí, mano, próxima live dela aí, ela vai vir negrona aí, mano, porque ela fez bronzeamento artificial. O mamá dela tá cada dia mais negro, mano. Que é isso aqui, velho? O cara tá... É um fantasma, pô, o cara tá voando, velho. Que isso, sempre à frente, velho. Nak, há um índio sentado na floresta e outro sentado no asfalto. Tá. Qual deles tem terra na bunda? Ué. Tá sentado na floresta, né? Ah, mano. Vou banir aqui quem mandou essa mensagem, peraí. Já tá? Tá perto já. Tem smoke aqui, atende. Ai, será que ele sabe que ele tá sozinho? Não ele tem, tá sem defuse, mano. Ele vai perder. Desconhece que relaxa, relaxa, ele tá sem defuse. Ganhamos! Ganhamos! Guardou. Não é possível. Jogou muito, Wings! Jogou muito, Wings! Wings, Clank! Aulas! Caralho! Que clutch, meu amigo! Que clutch! Outro que eu molei? Onde tá? Onde pode estar? Tava aí, espantou no mapa! Trolei! Cuidado costas então, fiz uma vezinha. Pelas minhas contas, essa é a quarta ou quinta live do ano. Tamo junto. Cara, vocês estão de brincadeira, pô! Quem que deu aquilo do costas? A cal do costas? Que é isso? Não, morri. Meu Phelps. Ah, não, precisa não. Voltar, vai ser. Não, passou o Edward, passou o Edward na sua tela. Juro por Deus, aham. Tô bem então. É ele aí, ó. Passou na tua tela quando você agachou. Mais um. Mais dois. Opa. Jesus, Maria José? Vai. Pra janela. Ah, nasceu agora o Maxi. Vai. Tá na cara dele, sem respeito. Nossa, aí ele vai agora chamar, que rebocou ele. Ele já tá ciente do que vai acontecer se ele pica ali, velho. Para com isso, gente, eu vou ficar nervoso. É, não. Pimado todo. Cara, é que eu fico muito triste quando isso acontece, porque eu sei que, tipo, a partida que eu joguei mal, eu sinto que eu entreguei, aí eu olho o tab e alguém matou menos que eu fico, tipo, mal, muito mal pelo cara, assim. É isso que eu tô dizendo. Pô, vejo que teve dois caras que jogaram mal que nem eu, assim, eu fico, caramba. Ah, esses caras, é. Eu fico mal, assim, porque não... Porque eu sou bonito, pelo menos, agora esses caras devem ser feios ainda, né? E joga mal, aí é complicado. Como você tirou essa daí, gente? É, não. Agora. O quê? Tá de brincadeira, cara. O quê, pô? Eu fico mal, porque... Eu sou bonito, pelo menos. Não que você seja feio, né? Mas eu não tava pensando que ia lançar essa, tá vendo? Nem sempre vejo a vida linda. Também já pensei na saída. Mas isso tá longe ainda. Volta muito tempo pra 30. E eu ainda entro pra 30. Talvez lá pros meus 31. Mas se não der, faça minha. Se tiver sozinho, eu sou mais tu. Olha ali como ele faz tu. Me dedicando a esse...